Perguntar do menino daqui de novo. Ei, cara, esse cachorro. Sei lá, falar com ele, né? É só zoado. Ó, esse bicho aí. Que caralho. Que caralho, entendi. E aí, mano? Eu ia te perguntar, tu sabe onde é que fica a cachoeira do funil? Não, Não, né? porque deve sair o sonho aí. Se pergunta pra ele antes. É longe pra caralho. Mesmo se ele disser, a gente vai ter que caminhar e só como é que tá, né? Comer meu braço. Só do calor. Eu botei óleo na corrente, porque já tá fazendo meio zoado. Esse cara vai vir mesmo. Gasolina na água vai soltar.